11h16, de volta com troca de passes, para ouvir Rogério Ceni, o técnico do Bahia, falou sobre a derrota por 3-0. Boa noite, Rogério. Aqui, canal Júnior Bahia, Thiago Golini. Hoje, o Bahia sai derrotado por 3-0 num jogo de confronto direto, um jogo muito importante nessa disputa pela vaga para a Libertadores, em um jogo onde o Corinthians foi superior ao longo de todo o jogo e acabou saindo também com um clima muito agradável com a sua torcida gritando olé, enfim. Queria perguntar no sentido mental, como que esse jogo impacta na sequência da última rodada contra o Atlético Goianiense nessa disputa para a pré-Libertadores? Boa noite, o que nós temos que fazer é, independente do impacto, nós temos que entregar o último triunfo em casa. Isso é o que nós temos que fazer. Temos que tentar absorver. Eu acho que o começo do jogo até foi um jogo bem parelho. Nós tivemos condições com a bola boa, trabalhamos bem a bola. E no primeiro erro que nós tivemos, infelizmente, sofremos o gol, o que pesa bastante. No segundo, novamente, uma perda de bola com o nosso controle. Então, assim, o Corinthians tem um belíssimo time, faz um segundo turno acima do normal, acima da média. Acho que é um time do primeiro semestre, um time do segundo semestre, um time totalmente distinto. E nós, quando erramos, os adversários precisam de poucas oportunidades para fazer os gols. E nós temos que, eu sei que é difícil, a gente nem depende, né, de um resultado amanhã para saber o que a gente precisa para a classificação, mas uma coisa a gente não pode abrir mão, nós temos que vencer no domingo, fazer a nossa mínima obrigação dentro de casa, que é chegar aos 53 pontos e aí aguardar para ver o que acontece. Rogério, boa noite. Giane, do Gol de Placa. Rogério, o Bahia vai para a segunda divisão em 2022. Em 2023, quase cai novamente. Em 2024, ele está concorrendo uma pré-Libertadores. Eu queria saber de você, como que você avalia o Bahia em 2024 e o que tem que ser melhorado para 2025? É uma ótima pergunta, porque se você for analisar friamente, somente em posições, você vai ter uma evolução fria. Eu acho que o que ficou ruim é que nós fizemos um primeiro turno muito bom, tivemos entre os quatro durante a grande parte do primeiro turno e nós caímos muito de produção nessa segunda parte do ano. Então, a evolução de ano para ano, sem dúvida nenhuma, de Série B, de 16º colocado, de hoje, momentaneamente, 8º colocado. E eu acho que nós temos que fazer uma avaliação depois de domingo. Seria precipitado da minha parte fazer qualquer avaliação no dia de hoje sobre o ano de 2025. Vamos aguardar domingo. Repito mais uma vez, temos a obrigação de entregar esses 3 pontos no domingo. Vamos ter que aguardar essas próximas 24 horas para saber de que maneira, né, se dependemos somente do nosso resultado ou dependemos, como foi do ano passado, só que em objetivos distintos, dependendo do nosso resultado e mais algum outro. Então, o que eu posso dizer para você, que nós não podemos agora, nesse momento também, baixar a cabeça, jogar, deixar tudo ir por água abaixo. Não foi o segundo turno que nós esperávamos, é nossa responsabilidade, mas nós temos ainda a oportunidade e a necessidade domingo de fechar o ano com um triunfo. Tá aí Rogério Ceni, né, falando aquilo que a gente vinha conversando aqui, né? Não depende apenas dele, depende desse jogo do Cruzeiro contra o Palmeiras amanhã. Se o Cruzeiro vencer, ele entra em vantagem na última rodada, dependendo apenas do seu jogo. Se o Cruzeiro tropeçar no Palmeiras, aí sim é o Bahia quem depende de uma vitória simples contra o Atlético Goianiense para ir a Libertadores ou a fase inicial da Libertadores em 2025. Isso vai mudar muito. O fato é que é o que ele falou, né? O segundo turno é que caiu, deixa o time muito desgostoso junto com a torcida, o torcedor está chateado. E vê que Fonte Nova vai ter no fim de semana, rodada, né? Torcedor protestando, alguns contra o Rogério, inclusive. Eu acho que tem um aspecto também, não era convencional a forma como o Rogério encontrou de acomodar todos os principais jogadores do Bahia, muitos meias. Talvez isso teve um impacto no campeonato, o time conseguiu executar muito bem esse tipo de jogo, conseguiu se manter entre os primeiros. É natural que um time que começa a ter uma característica muito especial como essa também começa a ser observado.
E aí, na hora que ele precisa tentar criar algumas alternativas, contou com o Ademir em alguns momentos, né, tentando ter um jogador de mais velocidade, talvez nem tivesse jogadores com a maior capacidade técnica para executar um outro tipo de jogo, ou ele próprio não tenha encontrado ou conseguido ao longo do campeonato dar uma outra cara de um jeito de jogar com algumas variações ao Bahia. Eu acho que isso fica como ponto de evolução na próxima temporada. Acho que também é um outro trabalho que tem tudo para... Não tem nenhum motivo para interromper trabalho. Por mais que a gente entenda a frustração de um torcedor que se viu flertando ali com as primeiras posições e aos poucos foi se afastando, eu não vejo nenhum motivo para interromper esse trabalho. Acho que é de um treinador dos mais preparados do Brasil, capaz de montar times que jogam de maneira atraente, e acho que com ele na condução desse elenco é quem mais tem a possibilidade de criar novas alternativas na temporada que vem. E depois do diretor lá do Manchester, o espanhol, deu isso. Entrevista. Isso. Ferran Soriano. Eles estão muito conscientes. Não, a posição dele é muito, muito, muito sólida. Não está terminando da maneira que ele queria, até em questão de rendimento, porque a questão de vencer, você pode perceber que o Rogério ele não tem somente esse prazer, somente por vencer, mas como você vence, que é dessa maneira que ele joga. E essa parte inconstante do time incomoda, né? Sem dúvida nenhuma. O que não incomoda de jeito nenhum, pelo contrário, é a grande fase de Rafinha. O melhor jogador do mundo momento. Nesse período de temporada, Nesse pedaço de temporada, desde que iniciou a temporada europeia, para mim, o melhor jogador do mundo. Se tivesse um Ballon d'Or hoje, para mim, era do Rafinha. Ou do Yamal. O que essa mudança de treinador... É impressionante o que ele fez com esse Barcelona, né, cara? Pois tá jogando muita bola hoje contra o Mallorca. Foi 5-1, dois gols do Rafinha. Vocês vão ver o passe do Yamal pro Rafinha daqui a pouco. Olha só. Começou com o gol do Ferran Torres. Olha, a bola sobrou. Não foi exatamente um gol bonito, né? Não foi, pelo contrário. Papai Noel, o goleirão meio que tropeçou na bola, aí, olha lá, não conseguiu tirar, assim, e a bola entrou 1-0 o Barça. Aí o Muriqui empatou pro Mallorca. Isso. Ainda no primeiro tempo, finalzinho do primeiro tempo. O que até o Mansur faria, né? Da onde é o Muriqui? De onde é o Muriqui? Kosovo. Kosovo, exatamente. Aí o Rafinha de pênalti fez o primeiro dele no jogo, 2-1. Olha o passe agora, o Alex. Agora. Olha lá. Que isso? A moda trivela, né? O ataque à área do Rafinha? Tem uma questão que é o Rafinha como meia... como o meia, às vezes o meia central, jogando por dentro, mas não é que ele seja exatamente um armador de jogadas. Ele, para mim, a grande característica dele é ele é um atacador de área. Sim, mas o atacador de área, que ele está fazendo mais centralizado, e é impressionante como ele está fazendo muito uma bem. Leitura muito, muito boa de ocupação de espaço, né? Exatamente, a gente já viu... E com um time que tá com o jogo fluido, né? Tá tudo acontecendo, facilita e ajuda muito. A gente já tinha visto o gol do Frank Isso, Young, eu e agora é o gol do Paulo Vitor. Então, agora, no aproveitamento, não é o líder do campeonato mais, né? Eu tropeço com o Las Palmas. Foram três jogos agora, né? Inclusive que o Yamal tava fora, que o Barcelona tropeçou. Então, é líder por pontos corridos. E tá com dois jogos a mais nesse momento do que o Real Madrid. A diferença de 5 pontos, o Real se vê... Quando compensar, pode passar. É isso aí. Sabe quem me lembrou naquele passe do Yamal? Vocês, talvez, o pessoal mais jovem não se lembre. Quaresma. Ah, dava muito passe. Quaresma, né? Quem começou a dar passe assim foi o Vinícius, só que do outro lado do campo. Também tem isso. Quaresma adorava esse passe de três dedos assim. Pra não precisar trocar de pé. O ponta jogando quase sempre pé invertido. Do mesmo jeito que o calcanhar veio do Sócrates, né? O elástico veio do Rivelino, o três dedos veio do Quaresma. E o Quaresma, inclusive, fazia gols de fora da área, assim, né? Acho que ele fazia o contrato, né? Para de falar que ele tá falando aqui, nós estamos estourando aqui, não podemos ficar falando do Quaresma. Especialmente entre o Carnaval e a Páscoa. Exatamente. Vamos pro intervalo, que ele foi depois dessa do Mussum. O intervalo, a gente volta já.